Pecuária em Foco. Dizem que tudo aquilo que é feito diariamente e repetidamente leva à perfeição. E este sempre foi o caminho seguido pelo Rancho da Matinha ao longo dos seus 40 anos de seleção. Um rebanho sempre em ascensão, que mais uma vez traz ao mercado animais para quem quer sair na frente, com o que há de mais novo desta genética mais que provada. Serão 180 touros com as surpreendentes médias de top 1% na NCP, top 0,1% no Geneplus Embrapa e 100% Deca 1 no PMGZ. Animais que estarão no esperado leilão Matinha Expo Genética, que este ano comemora 10 anos de seleção para consumo alimentar. E essa foi mais uma técnica de avaliação que a Matinha foi um dos pioneiros. Seu Luciano, conta pra gente o que esses anos de avaliação da eficiência alimentar trouxe de resultados para todo o rebanho Matinha. Nesses 10 anos de seleção, nós conseguimos reduzir o consumo médio do rebanho em 23%. Isso aí significa que se você tiver uma área para 1.000 vacas, você poderia utilizar para 1.230 vacas. Isso representaria 230 bezerros a mais sem gastar um centavo, um único centavo a mais. Agora, quando você vai para o lado financeiro, para você produzir um bife, 70% do custo entra pela boca do animal. Então você imagina que você já esteja reduzindo 23% desses 70%. Né? Eu acho que é uma vantagem excepcional que vem de uma característica. Isso que é mais interessante, vem de uma característica que tem muita variabilidade e de herdabilidade alta. Quer dizer, se você usa uma boa genética, você fatalmente vai levar o seu rebanho a consumir menos. Né? Eu costumo dizer que se uma pessoa usa um touro matinha dos bons de consumo e nas filhas dele usa outro touro bom de consumo, ele vai reduzir também 20% ou mais, pelo menos. E tudo isso estará em mais um tradicional leilão Matinha Expo Genética. Conta pra gente, seu Luciano, como que vai ser esse leilão, o que vocês estão trazendo para o mercado? Olha, esse leilão para a gente é um leilão especial. A Matinha fez o primeiro leilão da primeira Expo Genética. Você vê que a gente tem coragem, né? É um leilão que vem no mesmo padrão que a gente vem fazendo aí, oferecendo animais diferenciados. Né? Animais foram apartados especialmente para esse evento. E nesse bolo de 180 animais aí, vem 4 touros, touros novos, que estão fazendo grande sucesso nas centrais. E a gente vem também com uma novidade, oferecer 5 touros de repasse. Repasse, vamos dizer assim, um nível excelente de repasse,
Todos jovens, todos de 3 anos, foram para as centrais, coletaram o sêmen que a gente usou aqui na matinha e que nós vamos disponibilizar, dando ao comprador do touro a possibilidade de ficar com esse sêmen que está em estoque nas centrais a custo de produção, a R$ 6. Tem touro desse aí com 14 mil doses de estoque, tem touro com 4 mil doses, com 2 mil doses. E para quem quer um, vamos dizer assim, um repasse especial e ainda quer usufruir, que se não quiser tirar o sêmen da central, também não tem problema, a central vai vender, ele vai receber o royalty, né? Essa oferta, ela decorre de um fato de observação, que nesse último leilão nosso de junho, 18 touros saíram daqui direto para as centrais para fazer coleta. Então nós estamos querendo antecipar esse comprador que precisa, que quer também o sêmen dos touros. Né? E, seu Luciano, quais foram os touros de central escolhidos para brilhantar esse leilão esse ano? Olha, tem o Ensino, um touro que está aqui na alta. Tem o Etrusco, que está na BS. Tem o Escorial, que está na Select Size. E tem o Dijon, que é um touro pintado. É a primeira oferta que a gente faz de um touro pintado de vermelho. É muito bem avaliado, produz sêmen, produz bastante e vende bastante. É o Dijon que está aqui na alta genética. Todos eles têm fila para entrega de sêmen. E, seu Luciano, como é para o senhor ver hoje o resultado de todo esse trabalho, de todos esses anos, dessa coragem de ser pioneiro em várias técnicas, em várias avaliações, para hoje estar podendo fornecer ao mercado esses animais com essa credibilidade e que vem, a gente vê, pelo todo o país tem animais matinha. Você sabe, eu acho que está no DNA da matinha produzir os animais que proporcionam melhores resultados econômicos. E a gente, no intuito de produzir, de oferecer uma genética que proporcione realmente, porque a genética matinha, ela proporciona melhores resultados. O nosso slogan do ano é quem faz conta usa genética matinha. Né? Então, o pioneirismo não é pelo pioneirismo. O pioneirismo é para a gente poder oferecer o melhor resultado aos nossos clientes. Seu Luciano, então deixe um convite para que todos acompanhem o leilão Matinha Expo Genética. Olha, queria aproveitar aqui a oportunidade. Conto com vocês, 15 de agosto, a partir das 9 da manhã, um domingo bonito, no Canal Rural. Esta será mais uma grande oportunidade de adquirir esta genética provada. O leilão é dia 15 de agosto, domingo, a partir das 9 horas da manhã, aqui pelo Canal Rural. Para ter mais informações, entre em contato com a equipe do Rancho da Matinha ou então da Programa Leilões. Pecuária em Foco.